Mas nós trouxemos cada time aqui, hein? Corinthians, Flamengo, Vasco, Bangu. São Paulo vai jogar aí. Lá do Paraná, trouxemos dois, três, trouxemos a seleção argentina. Ah, tá. Entende? Eu cismei e comecei a escrever as coisas. Depois passei tudo a limpo. Essa história que eu mostrei lá pra você. Entendi. De todos os jogos do Grêmio, tudinho. Se você quiser saber quanto foi, que dia foi, quem marcou o gol, quem jogou, quem não jogou, quem era o técnico, quem não era, tá tudo ali. E piadas também. Porque uma vez o Zé Carlos era presidente do Grêmio, ele falou assim: seu Chico, só tem amizade no São Paulo Futebol Clube? Lá eu mando. Ele pegou e falou assim: então vamos lá que eu quero arrumar um jogo. Mas, seu Zé, pra quando esse jogo? Pra domingo. Mas hoje já é quarta-feira, seu Zé. São Paulo não vai vir de graça. Né? Não interessa, nem que for pra me pagar do meu bolso. Vamos lá. Aí fomos. Chegamos em São Paulo, eu falei pro porteiro, logo que chegou o porteiro: ô, seu Chico, sei lá. Esse é o presidente do Grêmio São Calense, eu queria falar com o Dalora, que era o presidente. Na época, tem uma chácara aqui no Cruzeiro do Sul. Ah, é? Ah, tá. Aí ele pegou e falou assim: peraí, eu vou telefonar. Telefonou, ele mandou nós subir. Subimos, eu falei: não é nada comigo, seu Dalora. Só conversa com o presidente. Presidente. O que ele quer. Aí ele falou assim: eu quero o seguinte, eu quero, se você tiver aí algum jogadorzinho mais ou menos, me emprestar para mim, eu pago tudo. E quero também que o senhor leve o São Paulo para fazer um jogo lá. Aí ele pegou e falou assim, o Dalora: ó, eu vou te dar 13 jogadores. 13 jogadores? É. Quer dizer, um time, né? Você só vai pagar o ordenado deles. Vou te dar o técnico e preparador físico. Nossa Senhora. Aí veio toda essa turma. Ali na rua 15 de novembro, com a Alexandrina, hoje é uma porção de loja, era a sede do Grêmio. Do Grêmio. Aí trouxeram os caras tudo direitinho. Ele falou: São Paulo, vou mandar meta a meta. Meta que ele quer dizer. Passinho titular, no fim mandou o titular inteiro. Apanhou de 3-0. Nossa. Aqui. A molecadinha que ele mandou pra nós ganhou do São Paulo 3-0. Aí ele chegou no fim do jogo, bateu nas costas do Zé e falou assim: eu não falei pra você que um entrosamentozinho, a molecada vai bem. O seu Zé falou assim: onde é que tem esse cara que eu vou comprar? Falou: seu Zé, comprar entrosamento, seu Zé. Entendia muito aí de futebol, né? Eu não entendia, coitada. Eu nunca fui do ramo, né?